Agora, se alguém souber alguma dica, ó, já consegui muita coisa, mas só aqui, pitaia. Não vai, gente. Não vai. Não desenvolve, não sei o que acontece. Fiz tudo certinho, como me falaram, ó. Não sei o que é, se é a madeira aí que é ruim. Já vai fazer quase 2 anos já. Quase 2 anos. Não desenvolve e fica desse jeito aí, ó. Não sei se eu tenho que mudar alguma coisa, se eu não tenho. Mas não vai não. Infelizmente não vingou esse trem aí, viu? Não quis vingar. Aí tudo zoado, ó. Tudo seco. Cê é louco.